Pegou, quebra de latinha. Vai lá. Quebra de latinha, tira, faz coração. Não, quebra. Que fiz, ai, não, bate. Menina, a menina perdeu o bebê. A menina perdeu o bebê. Entra com a bochinha dela. Aqui nessa rebolada pra mostrar a barriguinha de casa. Tô encarnada, menina. Mas não parece. Também tem bução. Esse filho botando de dente. Ai, eu vou separar esse fio dental.